Não existe país desenvolvido que tenha um grau de informalidade muito grande. Qualquer país desenvolvido, as pessoas estão na formalidade. O que nós queremos é fazer com que as empresas sejam formalizadas, nós queremos ajudar essas empresas a crescerem, nós queremos criar mais emprego de qualidade, que pague maior salário, que os nossos empregados dessas empresas tenham mais benefícios, mas também os empresários ganhem mais dinheiro. Isso vai ser possível através da formalização, né, através do acesso ao mercado, como eu falei, do acesso à tecnologia, do acesso a crédito. E as pessoas vão perceber de quem é formalizado no país é mais vantajoso do que não ser formalizado. Porque quem não for formalizado vai estar na marginalidade e, portanto, não vai poder crescer e não vai poder ter os benefícios do desenvolvimento empresarial. Sabe que no Brasil existem 5,6 milhões de micro e pequenas empresas formais que respondem por 52,4% da mão de obra com carteira assinada e 20% do PIB? Agora, na informalidade, calcula-se que existam 10,3 milhões de empreendimentos e 13 milhões de profissionais informais, números fornecidos pelo Sebrae. E são empreendedores como o Davi, o Zé e suas famílias que podem mudar esse panorama, mesmo que encontrem dificuldades. E agora, vamos ouvir o que eles têm a dizer. A gente, de repente, imaginou, não vou mentir, inaugurar em 2 meses, demorou 4. Mas eu achei depois, acabei vendo que foi até rápido, não demorou tanto, foi legal, entendeu? Talvez agora na segunda é um pouco mais fácil, mas a primeira a gente tem todo aquele processo de correr atrás, tem que ter o pessoal legal trabalhando, contador bacana, em relação a tudo, né? Prefeitura, tudo que tem que fazer a gente tem que correr atrás bem antes para tentar chegar ao prazo para a inauguração e tá tudo ok, né? Então são vários itens que a gente tem que se adiantar. Sempre tem alguns pontos assim que a gente depende de uma prestadora, né? Então tem algumas coisas que não tem para onde correr. Depende se é um outro fornecedor, de alguma outra coisa, a gente se vira. Agora quando é os pontos mais público, prefeitura, qualquer outra coisa, então a gente tem que ter a paciência e saber esperar, pedir para Deus que as coisas se adiantem e acaba saindo. Sempre quando você entra numa obra, de repente uma reforma, qualquer outra coisa assim em relação a isso, sempre tem os que atrasam, as pessoas que não cumprem. Então acho que é sempre legal estar fazendo contrato, pedindo prazo, se passar do prazo, cobrar multa. Acho que é o importante, porque sempre atrasa, de repente um gesso, de repente uma serralheria, qualquer outra coisa, e atrapalha muito, porque de repente você tem um compromisso, você tem que colocar para funcionar logo e às vezes tem pessoas que não cumprem, então isso incomoda muito. O próximo projeto é montar uma casa grande. Acho que em 2 meses a gente está inaugurando aí, talvez, esse novo empreendimento e talvez aí para 200 lugares, mais ou menos. E o mesmo padrão, 1950, com a mesma ideia e uma casa maior, né? Acho que o segundo passo é isso aí. Eu tenho certeza que vai arrebentar, que Deus sabe a direção, né? Então, é isso aí. Nós conseguimos abrir a TCSF, que é a razão social da The Craft Shoes Factory, em 60 dias. Antecipamos toda uma história que tínhamos, né, das outras empresas. Conversamos com a empresa de contabilidade que presta serviço para nós, que também há 20 anos, e fomos buscar qual era a forma mais rápida e menos estressante, dentro da necessidade desse novo projeto, se antecipar, perder alguns momentos, às vezes dias, buscando qual é o melhor enquadramento para a sua empresa, de forma que você tenha uma situação fiscal e contábil mais adequada para a realidade de uma empresa que está começando. Nós estamos estabelecidos num shopping center. O shopping center busca o máximo de legalidade e de particularidades em termos de alvarás e tudo mais possível. Com tudo isso, nós demos entrada na empresa com um contrato de locação que é obrigado você quando vai abrir uma empresa e tudo mais. E qual é para nossa surpresa? Quando apresentou isso, todas as 187 lojas que tem no shopping, a maioria usou esse mesmo sistema para abrir a sua empresa. E no caso da nossa, o fiscal do posto fiscal X pegou na nossa documentação e achou que era estranho uma loja abrindo com um documento daquele lado. E isso atrasou a abertura da nossa loja em pelo menos 3 semanas. Era previsível isso? Não. Você estudou o processo antecipadamente? Sim. Você estava de acordo com a regra da lei?
Sim, todos os documentos estavam certos? Sim, mas você manda um documento oficial de um shopping center e houve uma desconfiança. Cada dia de uma empresa fechada é incalculável o prejuízo. Eu costumo falar, não tem romance na vida do empreendedor. Mas quando você conta a história, ela é romântica. Mas no processo é estressante, todo dia aparecem novidades. Um dia é um fornecedor, outro dia é burocracia, outro dia é mão de obra, outro dia é um problema com o próprio cliente. Enfim, todo dia você tem surpresas. Quando você consegue fazer um projeto como esse, em 100 dias, e após 30 dias de abertura da empresa, já saiu notícia da nossa empresa em dois jornais de maior circulação do país, quando você vê a receptividade do consumidor, quando você vê pessoas entrando na loja e querendo se tornar parceiro do seu negócio, isso só estimula a gente a fazer novos projetos. Afinal de contas, somos empreendedores.